Senhoras e senhores, bem-vindos a mais uma edição do Blink. Algumas semaninhas aí sem dar uma rapidinha, tava precisando trocar o óleo. Imagino que você tenha uma frequência melhor do que a minha, né? O que também não é muito difícil. Estamos aqui em cima do balcão, saímos da novela das 7 para apresentar o Jornal Nacional. Antes de prosseguir com as nossas rapidinhas, dois recados. Inscrevam-se no nosso canal do YouTube antes que eu demita o Gradim me demita ou as duas coisas ao mesmo tempo. Dois, as pessoas reclamam que eu falo rápido, mas é o Blink, é a rapidinha, mano. Tem que ser rápido, entendeu? Senão não tem graça. É uma imitação, uma combinação do Blink, do Malcolm Gladwell, né? Aquela interpretação super rápida, com The World in 60 Seconds, do rapaz que eu esqueci o nome lá da Eurásia, que é o rapaz lá de fora, o Ian Bremmer, que ele é muito legal. Então vamos lá para a nossa rapidinha hoje aqui em cima do balcão, super rapidão. Um, dois, três e já. Romel Andriotti, Felipe, boa tarde, admiro muito seu trabalho, muito bom gosto. Seus textos são absolutamente deliciosos de ler. Mamãe também fala a mesma coisa. O que você fez para escrever tão bem? Compartilhe conosco algumas dicas práticas. Ler, ler, ler e ler. E também refaça o seu texto. Vai em cima dele, fica refazendo, relê, tal, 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 pede opinião dos outros. Você já pensou no efeito que pode estar acontecendo nos gestores de fundos que assinam relatórios empíricos e baseiam suas alocações neles? Olha, existe, né? Mas acho que também os fundos fazem sua pesquisa própria, né? A gente só tá aí para ajudar com algumas outras ideias. Quando teremos ETFs de renda fixa e de criptomoedas? ETFs de renda fixa tá saindo. Criptomoedas tem gente também que tá fazendo, mas deve demorar um pouco mais. Chrysler Guimarães, Felipe, meu brother, revela aí pra galera quem está mais rico, você, Rodolfo, Caio Mesquita ou Warren Buffett? Olha, é uma disputa muito cabeça a cabeça, viu? Mas eu acho que assim, eu acho que eu tô um pouco na frente, mas o Buffett também tá chegando. Thiago Pereira, grande nadador, você acha que é bom comprar ouro físico ou papel? E se tratando do físico, juntamente com o dólar, deve se colocar no banco ou guardar um pouquinho, um pouco mesmo em casa? Putz, pode ser um pouco físico, um pouco de ouro, de qualquer jeito que você quiser. Wei Chengguang, o que vai acontecer com o mercado se todo mundo começar a adotar o Barbell Strategy? Olha, depende, se for todo mundo mesmo Barbell Strategy, pode ter problema nas ações de pouca liquidez, né? Mas eu acho que isso aqui nunca vai acontecer porque o mercado é bitoladão no Markowitz. É isso que nos dá oportunidades fora do Markowitz, que é a média, né? A gente quer as caudas, né? Quem é que não gosta de uma rapidinha com a cauda, não é mesmo? Um grande abraço, semana que vem tem mais.